E aí galera, tudo bem? Aqui quem tá falando é o atual coreógrafo da Junina Explosão de Redenção. Então galera, esse ano a gente tá fazendo um trabalho maravilhoso, estamos desde janeiro nessa trajetória aí, então esse ano a gente tá querendo entregar o máximo possível com a Junina que já vem desde 2004, tem 19 anos de história aí na frente, e eu como atual coreógrafo venho aí fazendo essa trajetória junto com eles nessa temporada junina de 2024. Junina Explosão de Redenção está com a Fogueira Junina no São João 2024.